Vai você, vai que eu não tô aguentando. Amanhã, se eu melhorar, eu vou. Você se desculpa com seus amigos, por favor. De jeito nenhum, vou viajar e deixar você nesse estado. Ah, não, meu amorzinho, vai, meu amor, vai. Poxa, eu não quero que seus amigos tenham essa decepção. Todo mundo já foi pra lá, a casa já tá cheia. Você não pode deixar de ir, seria uma gafa imperdoável. Olha, você me deixa aqui quietinho, fica aqui quietinho. Amanhã eu já vou estar melhor. Olha, eu já sei até o remédio que eu tenho que tomar. Viu? Amanhã eu já vou estar muito melhor, meu amor. Você faz um favor pra mim? Você pede o piloto pra telefonar pra mim, que amanhã a gente combina tudo, eu vou com ele, tá? Ah, meu amorzinho, vai, meu amor. Vai sim. Vai, amanhã eu vou estar lá, meu amor. Amanhã eu tô melhor. Tá bom. Eu vou. Mas só porque senão aquelas bandidas vão ficar falando de mim o resto da vida. Pois é, vai, meu amor, vai. Dá um beijinho aqui, dá. Amanhã eu tô lá, meu amor. Tchau, amor. Vai. Boa viagem, querida. Tchau. Vai. Vai, meu amor. Tchau, meu amor. Ai, meu Deus. Ai, que enjoo, meu. Adeus, querida. Mas aquele desgraçado do Beto falou isso pra você? Teve coragem de falar tudo isso pra você? Falou, viu, Bel? Falou assim na minha cara, viu? Aquele meio quilo pro carro. Ele expôs, ele ainda quis me agarrar, imagina! Mas não deixei pra menos eu, viu? Me taquei a cesta das frutas na cabeça dele, viu? Me rachei a cesta das frutas na cabeça dele, viu? Tá me pensando que eu sou o quê? Me pensa que eu sou tontinha, bobinha? Se caiu do cavalo ele, viu? Esse desgraçado me paga, viu? Mas ele me paga! Paga o quê? Bel! Bel, volta aqui, Bel! Bel, eu tô falando com fora! Volta, volta! Onde que você vai, Bel? Volta aqui! Me larga, Tancinha! Mas, Bel, eu não queria ter azul green, não, Bel! Não me vai fazer uma desgraceira dessa, menina! Pelo amor! O que é isso, Apolo? Agora eu quero ver que desculpa você vai me dar, tá? Que desculpa, o quê? Me tô louca até da minha irmã que me saiu pela rua! É, acontece que ela já foi embora e você vem comigo. Mas quem vem comigo? Tá me pensando que eu sou o quê, Bel? Olha aqui, Constância, você vem comigo, nem que seja a última vez, tá? Que isso? Que isso, Apolo? Você não queria um vestido de noivo? Tá aí, ó. Agora eu quero ver a desculpa que você vai dar. E agora? A gente casa ou não casa? De jeito nenhum, Fedora. Você não pode deixar teu marido nessas condições por causa das suas amigas. Mas também não tem cabimento você ir até Angra dos Reis de avião pra desmanchar um compromisso de fim de semana. Por que você não telefonou, Fedora? De jeito nenhum, Baba. Cancelar o final de semana em cima da hora e por telefone, nem morta. Não te mete, Varela. Eu vou e não se fala mais disso. Ah, meu Deus. Eu também tô achando que você não devia ir, mama. Seria melhor que o Baba fosse me desculpar com os convidados. Até que eu iria, filhinha, mas eu passo tão mal em avião. Ah, você tá cansado de saber que seu pai tem pavor de avião? E eu vouzinho de nada, vai ser até bom pra eu relaxar. Depois, eu não sou covarde. Eu adoro a. Obrigada, mama. Você é o máximo. Cuidado, hein, Teodoro. Ora, Varela. Thank you.
Ah!